Olá, amigos queridos do canal do Cícero Ferreira. Hoje eu e a Madalena estamos numa pequena cidade do interior de Minas, aqui no sul de Minas. E a Madalena, ela acabou encontrando uma pessoa a quem ela quer um bem muito grande. E agora, a partir desse momento, nós vamos saber o porquê disso tudo, tá certo? Vamos lá então, Madalena? Nós achamos no Google a casa dela, pesquisamos a casa dela, que é essa daqui, ó. Agora a Madalena tá chegando, tá batendo palma. Ai, que prazer te encontrar, amiga. Agora, olha que interessante, é uma Madalena abraçando outra Madalena. Olha que sincero. Então é o seguinte, gente, essa aqui nos recebeu... Que bom. Nossa, muito bom te ver. Bom pra mim. Muito feliz. Eu que fico feliz, porque eu tava no meu coração. De que será que um dia, meu Deus, eu vou reencontrar a Madalena? Ai, eu ficava lembrando. Falando, nossa, como que nós vamos fazer pra encontrar? Tão longe, então, né? Mas bom, então agora, as coisas, né? Nós vamos para dentro da casa da Madalena pra dar continuação nessa matéria que a gente tá gravando aqui. Então, Madalena, você já começa a falar? Você? Então, gente, é o seguinte. A Madalena... Eu conheci ela de uma maneira interessante. Eu moro em Limeira e eu trabalhava na época, acho que em 2006, 2007, né, Madalena? Ela também se chama Madalena, por incrível que pareça, a minha xará. E eu trabalhava no cemitério parque da cidade, eu fazia atendimentos. E tinha uma cliente, né, a gente fala assim, cliente, que tinha um túmulo no cemitério. E sempre ela ia lá pra pagar a mensalidade, a Janaína. Ah. Eu não sei que ela é sua. Ela é parente da minha tia, conversou com você. E foi através dela. A gente conversando, eu tinha muita amizade com ela. E ela sabia que eu costurava, que eu mexia com artesanato. E ela perguntou pra mim se eu não podia ensinar uma pessoa a costurar. Eu falei, olha, eu nunca fiz isso na minha vida, né? Nunca dei mais de professora. Mas se for pra ensinar uma pessoa simples, eu ensino. A parte básica eu ensino, sim, com muito amor. E foi aí que ela me apresentou a Madalena. Aí eu fui conhecer a Madalena através de uma tia, né? Que a tia Terezinha. Terezinha e o Francisco. E o tio Francisco. E então, na hora do meu almoço, eu tinha 2 horas de almoço, eu saía e ia para casa dela, que não ficava longe do cemitério, e eu ia ensinar ela a costurar. Na época, você não sabia nada, não, né? Não, nem mexia na máquina. Não. Nada, não sabia nada. Então, comecei do zero. Com muito carinho, eu ensinei ela a mexer na máquina, e depois a costurar, e depois a fazer lingerie. E foi muito rápido, foi uma semana, gente. Olha que cabecinha boa que ela tem. E, modéstia à parte, eu devo ter sido boa professora, né? Com certeza, né? Se ela aprendeu rápido, é porque Deus em mim fez eu ser boa professora pra ela. E hoje ela tá aqui com a oficina dela, né, Madalena? Vamos entrar. Bom, pessoal, agora nós vamos adentrar a oficina da Madalena. Vamos conhecer aqui o ambiente onde ela trabalha. Tem as máquinas, né? Na época, Madalena, você não tinha nada, não tinha uma máquina, né? Não, nada, não tinha. Tava zerada mesmo, né? Não tinha nem noção de máquina, não. Aí, com a explicação dela, eu fui aprendendo. Qual foi a primeira máquina dessa? A primeira foi essa. A primeira máquina foi essa verdinha aqui. É uma? É. Essa foi a primeira. É uma galoneirinha? Uma overlock. Uma overlock. Aí a segunda? Aí a segunda foi essa aqui, que é uma reta zigue-zague. Que praticamente eu faço minhas peças mais nela. E ela foi ficando velhinha, eu adquiri uma nova. Isso tudo dinheiro do fruto do trabalho, né? Do trabalho, comprei essa outra que é industrial. Agora já pegou uma Sun especial, gente. Essa é uma máquina chinesa muito boa. A minha esposa, que trabalha com costura, você não tem uma Sun, a sua qual que é, bem?
Daquela ali? É a reta, a galoneira? É. A minha é... Yamata? É a minha Yamata? Parece que é uma... Eu sei que, bom, para resumir, nossa, é uma, olha só, marca, não sei se olha da onde ela estava, pessoal, onde ela já chegou. Essa máquina aqui já trabalha com 3 a 4, não é 5, né? É, ela trabalha cinco, com 5 fios. Já é. Isso tudo por quê? Porque a Madalena, além de ter o dom, tem uma coisa, Madalena, que eu posso falar, que eu tive o privilégio também de ensinar algumas pessoas quando eu fazia Senac. É o dom. É. E o carinho, o carisma, a simpatia. Né? É. Que você tem. Então, aí eu já tenho as peças, já faço os conjuntinhos. Você pode tirar do plástico, se você quiser, para mostrar pro pessoal. Pessoal, é o seguinte. Se você me permitir, eu quero colocar o seu telefone para que, se as pessoas desejarem aqui nas redondezas. Vou tirar essa bolsa aqui de mim para mim ver. Fazer pedido? É, faz pedido. É. Aí, ó. Que capricho, gente. Olha só o capricho. Eu, como costureira, eu olho muito avesso, né? É mal de costureira. A gente olha o avesso. Não, é mal, né? É bem de costureira, né? É, aí, ó. Tem os conjuntos, faço peça avulsa. Faço do jeito que a cliente pede. Aí a pessoa vem, encomenda, às vezes a pessoa fala assim: ah, eu preciso, eu gosto, eu uso assim, mas eu uso em cima P, embaixo G. Acontece isso, aí, né? Eu faço a parte de cima P, a parte de baixo. Porque a mulher brasileira, ela tem essa, por assim dizer, essa... É uma diferença que poderia falar de nação para nação, né? É, tem o quadril mais largo e o busto mais estreito. É, então, aí eu faço, eu procuro fazer assim, de acordo com o que a pessoa tá pedindo. Ô, Madalena, aproveita e fala assim um valor, porque eu sei que vai variar o valor, mas fala assim o valor de uma peça dessa. É, R$40 um conjunto. Um conjunto? É, um conjunto, tá em torno de R$40. Que com certeza, se for comprar com a marca... Colocada nela vai pra quanto? Uns 70, mais? 70, 80, por aqui. Mais, né? Pô, se botar um Demilos lá numa peça sua, só por causa da etiquetinha Demilos ou qualquer outra marca, vai subir. É, vai subir. Mas a qualidade é que importa. Então. Olha, gente, ela é muito caprichosa. Pra fazer bem feitinho, pra as pessoas usar, gostar e voltar e comprar de novo, né? As pessoas... Casa bem as coisas. Você pode falar o seu telefone? Posso. Bom, pessoal, então ela vai falar o telefone dela. Desejando fazer pedidos, vocês ou vêm aqui no endereço da casa dela, que eu vou colocar aqui também, ligando para ela, ela vai dar o endereço, vocês vêm. Agora você mandaria pro correio, compensa? É, eu posso saber. É, pode ver, né? Faz, né? Que às vezes a pessoa pode até desejar. É. Fala lá para nós então o telefone. É 999-84-1793. Cidade de... É São Pedro de Caldas. São Pedro de Caldas. E o código é 35, né? É, 35. O código é 35. É, 35. Então aqui estão as peças. Bem, outra coisa, gente, eu não vou colocar o endereço dela, porque vocês sabem que tem gente maravilhosa nessa terra, mas, olha o mas aí, tem aqueles que infelizmente não pensam como nós. Então, para evitar uma possível abordagem inadequada, vocês ligam, tá certo? Aí ela passa o endereço. Então aqui estão algumas das peças que ela já faz, né? Eu faço tamanho especial. Tamanho também. Especial, olha, isso aqui é importante, hein? Eu faço até o 52. Isso é importante. É. Esse aí é o GG, eu faço 52, eu tenho até o 54, o bojo. Que beleza, né? E a Madalena tá aqui encantada aí, isso é bom. Fotografando, registrando. É um orgulho pra mim, né? Lógico que é. É um orgulho. Lógico que é. É. A gente fica feliz quando vê que a pessoa... Deu valor naquilo que... Né? É um orgulho que, assim, que... Ai, não sei falar. Falta palavras, viu? Porque em saber que a gente foi útil pra alguém... Isso é bom. Ensinou alguém a caminhar, né? É. Porque ela estava engatinhando. E eu ensinei ela a caminhar. Eu ajudei ela a dar os primeiros passos. E hoje ela já é, eu posso dizer assim, uma empresária. Já tá fabricando, negócio, já tem sua clientela, né? E agora nós vamos colocar aí o teu material no nosso canal, com muito prazer, com muita honra, né? E outra coisa, quando a Madalena perdeu o contato com ela, como é que você fez para encontrá-la? Então, eu fiquei assim durante vários anos. Uns 10 anos por aí, né? Que tem? Que vocês se separaram? Vocês não se vê? Não, tem mais de 12. Mais de 12 que mais não se vê. Mais de 12 anos. E eu fiquei assim, tentando encontrar ela. E eu sabia que os tios dela moravam na mesma cidade que eu.
Só que eu perdi o contato deles também, sabe? Esse negócio de celular, a gente vai trocando, perde o contato. Nem tinha celular na época. Na época. Eu tinha celular, eu tinha na época. Não tinha mesmo, não eu tinha, tinha o fixo. O fixo da sua tia, é verdade. Eu tinha o fixo. Aí eu sei que eu perdi e perdemos totalmente o contato. Mas eu sabia mais ou menos onde a tia dela morava. E assim, nesse corre-corre da vida, eu não pude ir atrás da tia, né? Mas eu fui na tapeçaria procurar seu tio. Sim. E ele não trabalhava lá mais. Eu falei, pensei assim comigo, nossa, não, acho que nunca mais eu vou ver a Madalena. É, nunca a gente mais. Pensa mesmo, né? Pensava mesmo. Aí, eu, num belo dia, né, que não faz muito tempo, eu tava passando numa avenida que tem uma. Como que fala? Laboratório. Um laboratório é onde a gente leva nossos materiais para serem revelados. E eu tava saindo do laboratório, conversando com a atendente, e ela dando umas explicações pra mim. E o tio dela ia passando, e eu reconheci. E pedi licença pra ela, falei, Vanessa, Vanessa, dá licença que eu preciso falar com esse homem. Gritei, eu não lembrava o nome dele. Eu falei, moço, moço, preciso falar com você. E ele olhou pra mim, ele me conheceu. Eu falei, você que é o tio da Madalena? Ele falou, sou eu. Ele falou, é você, Madalena? Eu falei, sou eu. E daí a gente começou a conversar, ele passou o contato dela de novo, e eu peguei o WhatsApp dela e a gente já começou a conversar, e hoje eu tô aqui. Aí eu peguei, entrei no Google, Google hoje mostra direitinho, e vai vendo que interessante, entrei no Google, vi o endereço dela, memorizei o endereço dela, se tem uma coisa que Deus me deu o dom de memorização, aí o telefone da Madalena, que tinha todos os contatos, bichou, parou de funcionar, zerou, travou. Aí a Madalena perdeu o telefone dela e ficou quase que 0-0. Aí, há 2 anos, gente, 2 anos eu venho nessa cidade. Ah, aqui nessa cidade tem um amigo meu que ele é técnico em refrigeração. E há 2 anos eu venho aqui com a Madalena, praticamente do lado, no laticínio. Nunca imaginava que ela morasse aqui. Que ela morasse aqui. Por isso que eu falo, o mundo é pequeno, faça o bem, porque se você fizer o mal, um dia você pode se estrepar, né? E aí, quando ele falou assim, mas ela mora em São Pedro de Caldas, eu falei, mas eu não acredito, a gente vai lá 2 anos, e a Madalena mora aqui, e a gente acabou se encontrando, aí conhecemos os filhos dela, né? Só não conheci ainda o esposo, porque está trabalhando, e a gente também está aqui na luta, não conheci. Mas é um prazer imenso, imenso, imenso estar na sua casa. Viu? Ah, pra mim também ver foi que um você, prazer receber vocês. Ver que você venceu. Ver que você venceu. Uma surpresa muito boa. Agora eu vou fazer umas fotos delas aqui pra registrar esse momento. E vou colocar no canal pra vocês verem quanto que é bom, quanto que vale a pena você ser útil pra alguém. E quanto você cobrou dela pra ensinar ela, Madalena? Olha, eu não lembro, mas foi um preço assim bem irrisório, né? Se eu não tiver ganhado, foi R$50. R$50? Que eu lembro. R$50, sabe, só pra ajudar no transporte. Você vai querer pra ajudar isso, aí você, na hora que você saía, você perdia a condução que você ia. Você tinha que pagar pra você poder. Eu lembro que a Madalena não ia. Eu perguntei, porque eu lembro que a Madalena não ia cobrar. Foi pra ajudar o transporte. Aí alguma coisa entrou lá, um preço simbólico. É, né? Muito bom. E hoje. R$50? Quanto que é um curso hoje? Então. Imagina. E hoje nós estamos aqui, ó, já mostrei pra vocês, né? Já tem vou chamar de ateliê de costura dela, né? Ela começou com essa pequenininha. Quem quer pode, gente, basta querer. Aí foi passando, já foi lá na Sun Special, que é uma máquina muito boa que eu conheço, e hoje posso dizer que você é uma microempresária. Você tem outra máquina, tá no conselho. É uma máquina nova que não tá aqui, né? Ali tá a mesa dela, né? Tá a mesa dela aqui. Mas a máquina tá lá em Poços de Caldas. Tá dando uma revisão. Bom, agora vamos fechar aqui. Você vai dar um abraço nela. Eu vou fechar a gravação aqui nesse momento e vou fazer umas fotos de lembrança, tá bom? Tá